Fast Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, meu irmão, minha irmã, para a nossa oração da manhã. Liturgia das Horas do Apocalipse, nós estamos começando bem o dia com a Laudes. Paróquia Sagrada Fast Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica e também da Liturgia das Horas do Apocalipse. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda, meu irmão, minha irmã, para a nossa oração da manhã. Hoje, dia de festa, hoje é dia 19 de setembro, dia de Nossa Senhora La Salette, que nos fala tanto do nosso tempo. Importante aparição, importantes revelações, Nossa Senhora falando sobre exatamente o que está acontecendo e vai acontecer nesses tempos que são os últimos, são os tempos do Apocalipse. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Paróquia Sagrada Fast Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica. Vamos iniciar as nossas orações em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, em nós a vossa graça, para que nós que conhecemos, pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição, por Cristo Senhor nosso. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos na batalha. Seja nossa defesa contra as maldades e as ciladas do diabo. Que Deus o repreenda, pedimos humildemente. E vós, príncipe das hostes celestiais, lançai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para a destruição das almas. Amém. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, combatei os demônios e inutilizai os seus esforços. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, porque a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Adoração à Sagrada Face. Que Jesus seja bendito. Que Jesus seja bendito. Bendita seja a Sagrada Face de Jesus. Bendita seja a Sagrada Face de Jesus. Bendita seja a Sagrada Face de Jesus. Na majestade e beleza de suas feições celestiais. Bendita seja a Sagrada Face em todas as palavras que saem da sua divina boca. Bendita seja a Sagrada Face em todas as palavras que saem da sua divina boca. Bendita seja a Sagrada Face em todos os olhares que escaparam de seus adoráveis olhos. Bendita seja a Sagrada Face em todos os olhares que escaparam de seus adoráveis olhos. Abençoada seja a Sagrada Face na transfiguração no Tabor. Abençoada seja a Sagrada Face na transfiguração no Tabor. Bendita seja a Sagrada Face nas fadigas do seu apostolado. Bendita seja a Sagrada Face nas fadigas do seu apostolado. Bendita seja a Sagrada Face no suor de sua agonia. Bendita seja a Sagrada Face no suor
misericórdia, sua agonia. Bendita seja a Sagrada Face nas humilhações de sua paixão. Bendita seja a Sagrada Face nas humilhações de sua paixão. Bendita seja a Sagrada Face nas tristezas da morte. Bendita seja a Sagrada Face nas tristezas da morte. Bendita seja a Sagrada Face no brilho da ressurreição. Bendita seja a Sagrada Face nos esplendores da luz eterna. Bendita seja a Sagrada Face nos esplendores da luz eterna. Novena perpétua do Sagrado Coração. Meu Sagrado Coração de Jesus, minha confiança e esperança, vós sabeis de tudo, ó Pai e Senhor do Universo, vós sois o Rei dos Reis, vós que fizestes o cego ver, o paralítico andar, o morto voltar a viver, o leproso sarar, vós que vedes minhas angústias, minhas lágrimas, bem sabeis, divino coração de Jesus, como preciso alcançar de vós esta graça. Peço as graças que você precisa do Senhor com muita fé e muita confiança em Jesus. A minha conversa convosco me dá ânimo e alegria para viver. Só de vós espero com fé e confiança. Fazei, Sagrado Coração de Jesus, que antes de terminar esta conversa, dentro de 9 dias, alcance essa tão linda graça. Iluminai meus passos, Sagrado Coração de Jesus, assim como esta vela está iluminando e testemunhando a nossa conversa. Sagrado Coração de Jesus, tenho total confiança em vós, e cada dia que passa aumenta a minha fé e meu amor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra, oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis
com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Consagração, renovação diária, eu, infiel pecador, renovo e ratifico hoje nas vossas mãos as promessas do meu batismo. Renuncio para sempre a Satanás, suas pompas e suas obras, e dou-me inteiramente a Jesus Cristo, a sabedoria encarnada, para o seguir levando a minha cruz todos os dias da minha vida. E para lhe ser mais fiel do que até agora tenho sido, escolho-vos hoje, ó Maria, na presença de toda a corte celeste, por minha mãe e senhora. Entrego-vos e consagro-vos na qualidade de escravo o meu corpo e a minha alma, os meus bens interiores e exteriores, e o próprio valor das minhas boas obras passadas, presentes e futuras, deixando-vos pleno e inteiro direito de dispor de mim e de tudo que me pertence, sem exceção alguma, segundo o vosso agrado, e para a maior glória de Deus no tempo e na eternidade. Amém. Invitatório. Abri, Senhor, meus lábios para bem dizer o vosso santo nome. Purificai o meu coração de todos os pensamentos vãos, desordenados e estranhos. Iluminai o meu entendimento e inflamai minha vontade, para que possa rezar digna, atenta e devotamente esse ofício e mereça ser atendido na presença da vossa divina majestade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abri meus lábios, ó Senhor, e minha boca anunciará vosso louvor. Salmo 94. Vinde, alegremos-nos no Senhor, cantemos a honra de Deus, Salvador nosso, celebremos seus louvores e cantemos cânticos para a sua glória. Porque o Senhor é o grande Deus, o grande Rei, que é sobre todos os deuses. Na sua mão está a terra, em toda a sua extensão, e a ele pertencem os altos montes. Porque seu é o mar, e ele mesmo o fez, e as suas mãos foram as que formaram a seca terra. Vinde, adoremo-lo, prostremos e choremos diante do Senhor que nos criou. Porque ele é o Senhor nosso Deus e nosso seu povo, que ele sustenta nas suas pastagens, as suas ovelhas que ele conduz pela sua mão. Ouçam hoje a sua voz. Não endureçais o vosso coração, como aconteceu no tempo da murmuração, que despertou a minha ira, e no dia da tentação no deserto, onde vossos pais me provocaram, apesar de terem sido testemunhas das minhas obras. 40 anos estive irado contra essa gente, dizia: o coração deste povo anda sempre extraviado, eles não conheceram os meus caminhos. E por isso jurei que eles não entrariam no descanso prometido. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Então é 19 de setembro hoje, Nossa Senhora de La Salette. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ave sempre bela, Virgem Mãe de Deus, do alto mar estrela, porta azul dos céus, novas o anjo traz, ave te saúda, funda-nos na paz, de Eva o nome muda, quebra o gema ao réu, dá aos cegos luz, dá-nos, Mãe do céu, o que ao céu conduz, mostra seres mãe, faze a nós descer, quem por nós nascido quis e te nascer. Mansidão, pureza, virgem sem igual, dá-nos com presteza, livra-nos do mal. Dá-nos vida pura, um caminho certo, para quem procura ver Jesus de perto. Glória ao Filho, ao Pai e ao Consolador, aos três tributai o único louvor. Amém. A Santa Mãe de Deus foi elevada em triunfo acima dos coros dos anjos no reino dos céus. Antífona, não desvies de mim o teu santo rosto. Salmo 101 a Nossa Senhora de São Boaventura. Ó Senhora, ouve a minha oração e o que meu clamor chega até ti. Não desvies de mim teu santo rosto, nem me odeies por causa da minha impureza. Não me abandone no pensamento e conselho de meus inimigos,
e não permita que eu caia em seus ataques perversos. Os que confiam em ti não temerão a cobra tortuosa, e os que te exaltam em louvores escaparão da mão de Aqueron. Por tua concepção virginal, dá-me boa confiança em ti, e por tua admirável entrega, alegra minha alma. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Não desvies de mim o teu santo rosto. Meus irmãos e minhas irmãs, são tantos milagres que Nossa Senhora realiza, realizou e realiza todos os dias, ainda vai realizar na nossa vida. Aqueles que são devotos de Nossa Senhora, seja qual for a denominação, podem testemunhar grandes graças que já receberam dela, pelas mãos dela, ela que é dispensadora de todas as graças. Aqueles que, por influência aí da igreja bergoliana, que paulatinamente foi se tornando bergoliana, com aí padres, entre aspas, dizendo eu sou cristocêntrico e fazendo aqueles discursos contra Nossa Senhora, aqueles que se afastaram da Nossa Mãe, é bom que voltem. É bom que voltem e não deem uma de cristocêntrico, não, porque até o próprio Senhor se alegra quando nós então veneramos a sua mãe e o seu pai da terra, que também o pai adotivo, São José. Ele revelou isso em aparições separadas, mas revelou em momentos diferentes, para estimular as pessoas a continuarem sendo devotos de Nossa Senhora e também de São José. Então, meus irmãos e minhas irmãs, é preciso que a gente entenda, como ensina São Luís Maria Grignon de Montfort, que o caminho para Jesus, o caminho da salvação, ele é difícil. É cruz nas costas mesmo, morro acima, mas tem um jeito mais fácil. Se nós tivermos a ajuda imprescindível de Nossa Senhora, acaba sendo mais fácil. É preciso então confiar nela. A maioria de nós aqui da paróquia são todos consagrados a Jesus pelas mãos de Nossa Senhora. Abriram mão e disse, bom, somos filhos sim, mas nos colocamos como escravos de Maria, porque éramos escravos do pecado. Entregando então nas mãos dela para que ela leve a Jesus nossos méritos, nossos dons, tudo que é nosso, tanto materialmente como espiritualmente. Em troca, ela cuida muito mais de nós agora do que era antes. Então, nós temos uma mãe e temos uma senhora que cuida realmente de nós e cuida muito bem. É preciso então entender isso e nos voltarmos à Nossa Senhora. Com ela o caminho é mais fácil. Com ela, ela nos ajuda, nos corrige, nos dá as graças que nós precisamos. Sem ela, bom, é aquela história, né? Puxa, aí dizem aí os protestantes, né? Vamos dar o nome correto. Os protestantes assim, porque é o seguinte, não é assim, o único intercessor, o mediador é Jesus entre nós e Deus. Então, tudo bem, mas o mediador entre nós e Jesus é Nossa Senhora. Então, é por isso que é a riqueza que a igreja tem, ensina há 2000 anos, nós vamos continuar ensinando até o final dos tempos, que Nossa Senhora é nossa mediadora, também dispensadora de todas as graças. E precisamos, então, também confiar no seu amor maternal para conosco. Precisamos confiar que Nossa Senhora, ela cuida realmente de nós, daqueles que são seus devotos e pedem a ela. São Bernardo, inclusive, tem aquela oração bonita, lembrai-vos, Senhora, que nunca se ouviu dizer que alguém que recorresse a vós fosse desamparado. Porque nunca se ouviu dizer isso, alguém que está pedindo uma graça importante, urgente a Nossa Senhora, sim, gravíssima, não tenha sido aí atendido, sim, todos foram. E nós também, animados então, justamente por isso, nós precisamos pedir e pedir com fé. Grandes são as graças que Nossa Senhora já deu para a sua igreja, para a igreja de Nosso Senhor, e vai continuar dispensando, derramando essas graças agora. O problema é assim, né? Nossa Senhora das Graças, quando apareceu, tinha os raios que saíam das mãos dela, e ela disse, isso aqui são os raios das graças que eu distribuo para os homens. E aí então a santa perguntou para ela, por que alguns raios estavam apagados? Ela disse, essas são as graças que não querem receber. Nós queremos. Então pode dar tudo aqui mesmo, pode passar para nós, né? Assim como Jesus falou para Santa Faustina, que ele tinha muitas graças que as pessoas não queriam receber, então ele ia dar tudo para Santa Faustina. Resultado, olha aí, grande santa da nossa igreja, né? Então pode dispensar as graças para nós aqui, que nós estamos precisando muito de todas as graças do céu para levar a nossa missão à frente. Confie então em nossa mãe, confie em Nossa Senhora, confie em Nosso Senhor, confie em Deus.
cuidam de nós, eles realmente cuidam de nós e nós temos que ser fiéis então e ter aquela confiança séria. E a nossa família do céu é por nós, gente. Aqui na Terra nem sempre, não é? Nem todos têm aí esse benefício, né? Nem todos têm essa graça aqui na Terra, mas no céu pode contar, isso aí é certeza. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos então para o livro de Jonas, capítulo 2, versículos 1 a 11. Ao mesmo tempo, preparou o Senhor um grande peixe que engoliu a Jonas. E Jonas estava no ventre do peixe 3 dias e 3 noites. E fez Jonas oração ao Senhor seu Deus lá do ventre do peixe e disse: Eu clamei ao Senhor no meio da minha tribulação e ele me escutou. Clamei desde o ventre do inferno e tu escutaste a minha voz. E tu me lançaste no profundo até o coração do mar, e a corrente das águas me cercou. Todos os teus abismos e todas as tuas ondas passaram por cima de mim. E eu disse, eu fui rejeitado de diante dos teus olhos. Eu contudo verei ainda o teu santo templo. As águas me cercaram até a alma, o abismo me encerrou em si, as ondas do mar me cobriram a cabeça. Eu desci até as extremidades dos montes, os ferrolhos da terra me encerraram para sempre. Tu, contudo, Senhor Deus meu, preservarás a minha vida da corrupção. Quando em mim se angustiava minha alma, eu me lembrei do Senhor, para que a minha oração chegue a ti, subindo até teu santo templo. Os que se entregam inutilmente às vaidades deixam a misericórdia daquele que os teria livrado. Eu, porém, te oferecerei sacrifícios com cânticos de louvor. Eu cumprirei todos os votos que fiz ao Senhor pela minha salvação. Então mandou o Senhor ao peixe, e o peixe vomitou a Jonas na praia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então, meus irmãos e minhas irmãs, Jonas tentou se esconder de Deus. O Senhor mandou que ele pregasse aos ninivitas. Era para ir lá e pregar arrependimento, e Jonas aí já prevendo que o Senhor ia acabar perdoando se eles realmente se arrependessem, vai que dava certo, e ali não gostavam dos ninivitas, que era um povo muito violento. Ele então, achando que o povo merecia ser mesmo destruído, resolveu pegar um navio e ir para outro lado, como se ele pudesse escapar de Deus. Ele não pôde escapar de Deus nem no navio, nem no ventre do peixe. E aí tem gente que questiona isso, mas recentemente, no ano passado, eu vi justamente uma matéria de um homem que foi engolido mesmo por uma baleia. Então, provando que a Bíblia tem razão, a Bíblia sempre tem razão, a Bíblia está certa. Quando a Bíblia fala, você pode pôr a mão no fogo, porque não é poesia do autor sagrado, como dizem por aí as más línguas, não é assim, invenção, não é não. Não é que antigamente falavam isso, mas é lenda, não, é verdade. Isso acontece. Infelizmente, é necessário, às vezes, que aconteçam essas coisas no nosso tempo, para esse povo sem fé, que só tem fé na ciência, porque aqui é assim, né? Nós estamos numa época em que as pessoas não têm fé e não têm confiança em Deus, mas têm fé na ciência. A ciência dos homens falou, entre aspas, ciência, né? Ciência dos homens falou, pronto, já estamos acreditando. Os cientistas disseram, especialistas falaram. Cientistas não querem nem saber quem são, o que é assim, como assim, quem são. Tem gente de tudo quanto é tipo em todos os lugares, tem gente aí de todas as correntes políticas, por exemplo, em todo lugar, inclusive na tal da ciência. Tem bons e maus cientistas, tem bons e maus médicos, bons e maus professores, em todo lugar é a mesma coisa. E só por isso, então, a pessoa agora é cientista e é todo mundo já, e quem disse isso, jornal? E a gente vai acreditando? É um absurdo, então é mais fácil ter fé no homem do que em Deus, não é verdade? Não é assim que nós fomos levados a ter fé muito mais no homem, no ser humano, do que em Deus. Aí qualquer jornalzinho aí fala, hoje vai chover pedra em Minas Gerais. Ontem falaram isso aí. E as próximas horas vai chover pedra em Minas Gerais. Ficamos esperando, não choveu nada. Ah, vai ter neve em Minas Gerais nesse inverno. Ficamos esperando e não teve nada. Você sabe, é assim, qualquer um fala qualquer coisa e todo mundo acredita. Não é possível que continue sendo assim. Não é possível que a gente continue simplesmente com uma fé cega nessas pessoas, e quando chega em Deus a gente não acredita. Como é que pode? Era para ser o contrário.
Desconfia-se de Deus, desconfia-se da misericórdia e do amor de Deus. Não se leva em consideração, pelo menos não se leva. Não se acredita como devia se acreditar, mas no homem se acredita. Se o tal jornalista, que você não sabe nem quem ele é, mas já está dando para saber, depois de tudo que já aconteceu nesse país, não é possível que a pessoa olhe para o indivíduo e não saiba mais qual é a dele. Não é possível. Diga-me com quem andas, te direi quem és. Assim ensinou Jesus no Evangelho. Está fácil saber quem são. E aí o tal jornalista entra na casa das pessoas pela televisão, uma janela para o mundo, e ali todo arrumadinho de terno, voz impostada, caras e bocas, chama lá a repórter que fala do tempo, por exemplo, que segundo especialistas, e aí ela diz um monte de coisa e o povo já sai acreditando. Conheci professor que não saía de casa sem olhar a previsão do tempo, porque como é que eu vou saber se tem que levar guarda-chuva ou não? E depois o negócio não dá certo, eles mudam, inventam as coisas, mas isso é só um exemplo, isso é com tudo. Quantas coisas os especialistas não falaram, gente, que era: o ovo faz mal, acaba com o seu colesterol, o colesterol é péssimo. Depois, ah não, mas tem um colesterol bom, o ovo não é tão ruim assim, na verdade ele faz bem. Olha, o que realmente engorda não é o macarrão, é o molho de tomate. Ô, oh, que isso, nós somos palhaços agora, burros, a gente ficou ouvindo uma coisa durante anos, 10, 20, 30 anos, depois eles mudam o disco de acordo com quem está pagando a propaganda lá e a gente cai. E não tem senso crítico mais com as pessoas, é isso, vai só confiando no que o ser humano fala, não sabe quem está pagando para ele falar aquilo, não sabe quais são os interesses, não sabe nada e só vai acreditando no ser humano. Mas quando é o Senhor, quando é o Senhor, a pessoa não acredita cegamente, ela quer ver para crer. Está errado, conosco não pode ser assim, seja assim com o mundo, é, tá bom, eles são sem Deus. Mas conosco não, nós temos que acreditar cegamente em Deus, como ensinou Santa Teresinha do Menino Jesus. O que agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez e minha pobreza, a esperança cega que tenho na sua misericórdia. Tem que ter esperança cega no Senhor, não é o tempo todo ficar pedindo sinal, não é o tempo todo ficar, pede e fica esperando. Agora deixa eu ver, não confie. Confie cegamente no Senhor. O Senhor confiou em você, trouxe a igreja para a sua casa, você, igreja doméstica, está aí, herdeiro da Igreja Católica Apostólica Romana de 2000 anos, herdeiro dessa obra que veio de Jesus pelas mãos dos apóstolos, dos grandes santos e santas. E quem somos nós, miseráveis, para o Senhor confiar em nós? E Ele confiou em nós, que somos miseráveis, e nós não vamos confiar no Senhor Deus, no Deus de toda a que fez o céu e a terra, Todo-Poderoso, Rei dos Reis, não vamos confiar? Quer dizer, quem somos nós? É um absurdo. O Senhor confia em nós, mas a gente não retribui a confiança. Isso é muito absurdo. Pare com isso, confie no Senhor de hoje em diante, cegamente. O Senhor te chamou, o Senhor cuida de você, Nossa Senhora cuida de você. Não é a gente ficar confiando nos especialistas. Isso daí não tem sentido nenhum. O especialista que hoje fala uma coisa e daqui a pouco ele inverte, daqui a um mês, ele inverte totalmente, como quem não tivesse dito nada. Tem jornalista cara de pau aí, que ainda por cima, fala uma coisa hoje e daqui a uma semana, duas, ele critica o que ele mesmo falou como se fosse outra pessoa. Não está nem aí, o povo não tem memória, o gado é manso, não lembra de nada, pode falar o que quiser que eles engolem, é isso que eles acham, é isso que eles acham. É exatamente esse senso que eles têm. Então vamos acreditar, ter fé e confiança sim em Deus, e não nessa gente enviada do inferno, que muitos deles têm muito jornalista satânico aí, mas isso tem mesmo, que serve ao demônio, serve ao anticristo, e não a Deus. Então, meus irmãos e minhas irmãs, vamos acreditar no Senhor, fé e confiança no Senhor, fé total mesmo, fechado com o Senhor até a sua volta, no fim desses tempos que são os últimos. Então, para terminar aqui, voltar para Jonas e terminar. O Senhor viu o arrependimento de Jonas dentro da barriga do peixe, do ventre do peixe. O Senhor viu que ele tinha se arrependido. O Senhor ouviu a sua oração, mesmo dentro do ventre do peixe. Ainda assim, gigante, né? Porque para engolir um homem são peixes enormes. E ainda assim o Senhor ouviu e perdoou. E mandou o peixe vomitá-lo na terra. Porque, na praia, porque era para ele cumprir a missão.
Então o Senhor quer a destruição do pecador? Não, o Senhor não quer a morte do pecador, Ele quer a conversão do pecador. O Senhor quer a mudança de vida do pecador. Ele não quer que o pecador morra, quer que o pecador morra por pecado, não que acabe a vida dele. Quer que se converta, isso sim. É isso que o Senhor quer. E ouvindo então justamente o arrependimento, a prece do Jonas, o arrependimento do coração dele contrito, percebendo que realmente estava completamente errado, que não podia fugir de Deus e nem devia, ele estava ali para obedecer o que o Senhor estava mandando que ele fizesse, o Senhor então mandou que o peixe o devolvesse aí, o jogasse na praia. E foi o que aconteceu. E agora ele vai cumprir a missão dele, pela maior glória de Deus. Continuaremos vendo isso amanhã, né? Ele vai cumprir a sua missão, embora não tão de boa vontade como a gente também vai ver, infelizmente, mas foi cumprir pelo menos. Meus irmãos, façamos a nossa missão com boa vontade, façamos a nossa missão com confiança em Deus. A nossa vida está nas mãos de Deus. Sem Jesus nada podeis fazer. Jesus falou isso. Sem mim nada podeis fazer, foi o que o Senhor disse. Sem o Senhor não podemos nada, mas com Ele podemos tudo, tudo, tudo que Ele quiser que a gente faça. Isso nós podemos, não se esqueça disso. Então, fé, confiança, se você cair... A pernona está indo lá para o inferno, estou indo para o caminho largo, que é o caminho da perdição, puxa a perna de volta, pede ao Senhor que te puxe, se você não consegue voltar sozinho, Nossa Senhora que te ajude, e eles vão te levantar, você vai se colocar em pé de novo, a caminho de novo, com a cruz das costas, a caminho de Jesus, nessa caminho estreito, nessa estradinha estreita que nós estamos, da salvação apertada, difícil, acidentada, mas é a estrada que nos leva até a salvação, está logo ali no final desse esses tempos que são os últimos, são os tempos do Apocalipse. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fazer a missão, gente, não dá para dizer não para o Senhor. Não tem como dizer não, o Senhor mandou, está mandado, a gente obedece. Antífona do Cântico Evangélico, bendito seja o Senhor Deus de Israel. Cântico Evangélico Benedictus, bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque visitou e fez a redenção de seu povo. E porque nos suscitou um Salvador poderoso na casa de seu servo Davi, segundo o que ele tinha prometido pela boca dos seus santos profetas, que viveram nos séculos passados, que nos havia de livrar de nossos inimigos e das mãos de todos que nos tivessem ódio, para exercitar a sua misericórdia a favor de nossos pais e lembrar-se do seu santo pacto, segundo o juramento que ele fez a nosso pai Abraão, de que ele nos faria esta graça, para que, livres das mãos de nossos inimigos, o sirvamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, por todos os dias da nossa vida. E tu, menino, tu serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás ante a face do Senhor a preparar os seus caminhos, para dar a seu povo conhecimento da salvação e para que receba o perdão de seus pecados, pela profunda misericórdia do nosso Deus, com que lá do alto nos enviou a visita deste sol nascente, para iluminar os que vivem assentados nas trevas e na sombra da morte, e para dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Agora e sempre. Amém. Bendito seja o Senhor Deus de Israel. Preces. Oremos, irmãos e irmãs, pedindo as graças que nós precisamos do Senhor e digamos: Senhor, escutai a nossa prece, por todos que nos pedem orações e por todas as intenções das caixinhas de oração, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelas intenções da família Sagrada Face, pelas intenções de todos que estão rezando agora conosco e dos que rezarão mais tarde, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos que ajudam a paróquia Sagrada Face de Tours, por todos que rezam por nós, por todos que nos ajudam materialmente, nós vos pedimos. Senhor, por todos aqueles que nós somos obrigados a rezar, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelas almas do purgatório e pela conversão dos pecadores, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pela nossa paróquia, para que não caia nas mãos do anticristo, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos desempregados, pelos que estão doentes nos hospitais,
pelos que estão doentes em casa, pelos que faleceram hoje, e para consolo daqueles que ficaram, nós vos pedimos... Senhor, escutai a nossa prece. Coloque suas intenções de oração diante de nosso Senhor. Todos, Senhor, escutai a nossa prece pelos católicos perseguidos no Brasil e no mundo em razão da sua fé e pelo fim da situação de pandemia, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece pelo fim da situação de guerra e para que o demônio não crave suas garras nas nossas crianças, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece para que não caia sobre nós nem a fome nem a peste. E para que o Senhor abrevie o tempo da prova, voltando quanto antes, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pela nossa cura física e espiritual e pela nossa conversão, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, abençoe esse dia que começa. Livrai-nos das ciladas do maligno e protegei-nos dos nossos inimigos. Possam nossos trabalhos vos agradar e o dia transcorrer em paz sob o manto protetor de Nossa Senhora. Queremos oferecer as dores e as boas ações deste dia ao Senhor, pelas mãos da Virgem Maria, para as almas do purgatório e para a conversão dos pecadores. Amém. O Senhor nos abençoe e nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Bom, meus irmãos e minhas irmãs, terminamos então a oração da manhã. E agora às 6h30 entrou no ar o exorcismo de São Miguel Arcanjo aqui no canal da Paróquia Sagrada Face Tours no YouTube. Venha rezar com a gente, por você, pela sua família e também pela família Sagrada Face. Depois, então, às 7h tem o terço do Anjo da Guarda. Importantíssima devoção. O Anjo da Guarda está com você 24 horas por dia. Tem que ser devoto mesmo do Anjo da Guarda, porque é ele que te acompanha 24 horas por dia. O Senhor também, mas olha o teu Anjo da Guarda do teu lado aí, não deixa ele esquecido, olha a falta de respeito e falta de saber também aproveitar a grande graça de ter um ser celeste do seu lado o dia inteiro que pode te ajudar mais do que te ajuda porque você não pede. São Padre Pio falava isso, certo? Bom, depois disso, às 8 horas da manhã, continua adoção espiritual, 9 horas da manhã também continua aí a quaresma de São Miguel Arcanjo, 10 horas da manhã também continua a novena do Padre Pio, meio-dia estamos de volta ao vivo com você, a 11 horas da manhã, hoje tem terço da reparação, porque hoje é terça-feira é dia de reparação, é dia da Sagrada Face. Então aí, faça orações, reza pelo menos por uma vez aí a flecha de ouro durante o dia, pelo menos, né? Depois então nós temos meio-dia, estamos de volta ao vivo, 10 para as 3 ao vivo, Terça da Misericórdia, 18 horas, grande festa litúrgica de Nossa Senhora de La Salette ao vivo com você, com indulgência plenária. Obrigado por estarem conosco, bom e santo dia a todos vocês, Deus os abençoe, salve Maria Puríssima, paz e bem. Ó Senhor, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Ficai conosco, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, Senhor.